Pessoal, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma receita? Gente, hoje eu vou estar fazendo mandioca ao creme de queijo, tá? Que fica uma delícia. Aqui eu vou estar usando 1 quilo de mandioca, eu já cozinhei ela ao dente, tá, gente? Não deixa cozinhar demais para desmanchar, não. Ó, cozinhei com água, sal, tá bom? Ó. 150 gramas mussarela ralada, orégano, pimenta do reino, 2 caixinhas de creme de leite e eu deixei assim algumas fatias de queijo também mussarela, tá bom? Pra colocar por cima. E eu vou usar 1/2 xícara de cheiro verde. Aqui nós vamos colocar o queijo, ó. Um pouquinho de orégano. Eu não vou colocar sal, não, gente, porque eu cozinhei já a mandioca com sal e o queijo já tem sal. Se vocês quiserem, pode colocar, tá? Agora eu vou bater e já volto. Ó, gente, bati. Agora vamos colocar assim por cima, ó. Isso fica muito gostoso, gente. Eu vou colocar no fundo só pra derreter o queijo, tá? Ela já tá cozida, então não vai. O negócio vem assim com cheiro verde, ó. Vou pôr por cima do queijo, não. Eu prefiro colocar assim por baixo, depois eu coloco o queijo por cima. Fica a gosto, tá? Também, se vocês não quiserem, também não precisa de colocar o cheiro verde também, não, tá? E agora, vocês vêm assim com a fatia de queijo, bonitinho. Fazendo assim, ó. Muita delicadeza, gente. Agora eu vou levar ao forno, gente. Quando eu voltar, eu falo quantos minutos ficou, tá bom? É só pra derreter mesmo o queijo. Até já. Tá pronta a nossa receita, gente. Ficou 15 minutos no forno, 180 graus, tá? Eu já tinha deixado ele ficar bem aquecido. Agora vamos provar. Estão servindo? Ótimo, gente. Muito gostoso, tá? Façam. Isso é um prato pro domingo, tá perfeito. E desde já eu agradeço a todos. O meu muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Não se esqueça de se inscrever no canal, dê um joinha, ative o sininho para receber as notificações. E deixe lá nos comentários o que vocês acharam dessa receita. Um grande beijo do canal Cléo Nunes. Tchau, gente!